Hawaii Five Power! Start on! Who's there? It's me! Pretty clear, let's joke around! I use my jokester within me to vanquish this evil with a joke in the lab! Eu vou te dar uma grande oportunidade. Aí, Camilo, eu vou dar pra você que a gente vai junto, vamos esperar o que? Se eu for só me deixar aqui.